Eu sou um ladrão de bicicleta, que me comendaram e mandaram dizer na pessoas que me condenou. Eu não roubei bicicleta. Agora, um presidente da república ser um presidente capacitado para ter alimentações, dar muitas vibrações e ser chamado ladrão, o problema é dele. Agora, se eu, que eu pode ele ser um réu primário, eu vou liberar ele da cadeia. Liberai-vos e sempre junto, que eu votei nele, não dizer que eu vou mentir. Agora, um eleitor tem um presidente da república chamado Gato Preto, cruzando a estrada, aí é ladrão. E eu sou um ladrão de bicicleta, condenado à morte por uma merda. Então a gente tem que eliminar as corrupções, as vibrações de todos os teus eleitores que elege o nosso presidente da república. Vou votar em quem? Vou votar nesse camelo? Ou no cameló? Ou no camelódromo? Então nós temos que votar a nossa presidência e viver num país honesto, com indignação, com sinceridade, viver com razão e não termos fome. Porque a gente trabalha estudando e vivemos. E uma boa paz pro Lula, que ele não pode ficar na prisão, mas pode sair da prisão. O direito que ele tem para ele sair da cadeia. Tá, eu condeno. Não condeno. Tá liberado.